Bom dia, uma boa tarde, uma boa noite. No seu horário que vocês vão ver esse vídeo, deixa seu like, se inscreva no canal. Pessoal, essa máquina estava fazendo barulho na eletrobomba, que a gente chama bomba rouca. Funciona, mas está com barulho. E aí teve que trocar a bomba, porque fazia muito barulho dentro do apartamento, tá bom? Fica com Deus.